Fica aí, fulana. Então é muito interessante para uma pneumosa, não tem problema. Mas é ótimo. Muito mulher com pneumosa. E isso não tem até ele ficar mais oleosa, né? Nessa época do ano a gente costuma ficar com uma pele mais. Pegando sol, por exemplo. Ele continua com essa pele. Não é que ela vai ver, não pega sol. Mas não, acho que não. Sol mesmo, né? Então, eu também. Meu Deus, entendida do jeito aqui, né? É uma época do ano que as glândulas sebáceas trabalham lindamente, com umidade também. Agora, está amassando aí, só amassando. A gente faz uma misturinha bem uniforme e o mamão também. Eu sei. Ele é ótimo. Como Eu sei. Então, o filtro solar, ele é indispensável, né? Porque a limpeza ali não faz parte do nosso ritual de beleza, além das máscaras, mas também pode ser o bioelétrico solar interno, uma ajuda, um depois que não substitui a aplicação.